Direitinho na pegada, rapaziada. Isso vai pro grupo Criadores do Nordeste. Direitinho na pegada. Vai pro meu amigo Aldo, Neguinho Cibiteiro, Pinto, Ricardo Dão, Marco César, Vanielos, Jostone, João da Zebra, Rafinha, Pai Cício. Vai pra Vaniele, Jackson, Daci, toda a rapaziada do grupo aí, Criadores do Nordeste. Vai pra Célio. Hoje é quinta-feira, dia 25/3/2021. Vai pro meu amigo Chilio aí. Isso é Biritinho na pegada. Vai pro grupo dos taboqueiros aí, Aldo. Valeu.